Pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos. Um prazer enorme contar com a sua presença aqui conosco. Eu quero dizer para você que para você que acha que as coisas estão ruins aí pro teu lado ou pro lado do pessoal do bem, para você que acha que para a galera que dança conforme a música, e joga o jogo ali da do sistema, se acha que tá tudo facinho, tá facinho não. Pro lado deles o negócio também tá bem estranho porque um dos eventos mais esperados aí por esse pessoal um dos momentos em que eles mais ganhavam dinheiro, o negócio está ficando ruim para lado deles. Eu quero mostrar para você que esse sentimento, talvez, que você tá aí, que o negócio está ruim só para o seu lado, não é exclusivo o teu não, tá? Do lado de lá o negócio também tá muito estranho, tá bom? Antes de entrar no assunto, fiz o convite para vocês estarem conosco lá no nosso Manual 2023, onde a gente trata de assuntos ali super pertinentes com o que estão acontecendo hoje. Nessa semana eu fiz uma atualização muito legal num conteúdo fundamental para você entender Todas as estranhezas do que está acontecendo ao nosso redor e se preparar para isso, deixei o link aqui embaixo. O primeiro link aqui embaixo venha estar conosco, tá? No segundo link tem um link de livros que eu separei a dedo para vocês, que você precisa ler esse ano. Tem esse aqui que vai falar sobre a questão da, da, da fusão do homem com a máquina e de, desse mundo doido que a gente está vivendo. Tem esse aqui também, a arte da estratégia, teoria dos jogos como guia para sucesso na vida e nos negócios, descontasso, links aqui embaixo. Vamos lá, pessoal. Você sabe que essa época de Carnaval sempre foi muito celebrizada pela grande mídia, principalmente pela Globo, né? Só que aí o que que acontece? Quando tem esse evento, deixa eu explicar para vocês. O evento é televisionado e eles vendem ali publicidade para os patrocinadores poderem colocar lá as suas propagandas. Mas você acredita que neste ano eles estão tendo muitíssima dificuldade? para conseguir patrocinador para o evento, e eles podem estar caminhando aí para um grande prejuízo, talvez um prejuízo até milionário, tá? Tiveram até que fazer um acordo com as escolas para poder fazer uma parceria para compensar essa falta de publicidade. Segundo os especialistas estavam dizendo, a Globo já imaginava que vender as propagandas para esse carnaval 2023 não seria uma tarefa muito fácil. Mas o que uh, aconteceu foi que a situação ficou pior do que eles imaginavam, né? Eles tiveram até que reduzir o compromisso que eles tinham ali com as escolas de samba. Segundo matéria agora do último dia 16, eles tinham conseguido até então vender somente uma, um patrocínio ali para o carnaval. Negócio muito complicado ali para eles, né? E o tamanho desse corte aí, é, é grande o negócio meio que caiu quase pela metade, porque você tem que lembrar também que 2022 não houve o carnaval por causa das questões lá sanitárias. Mas conforme um acordo que eles fecharam em 2021, eles vão pagar 700 mil reais fixos para cada escola de São Paulo, isso é metade do valor do contrato anterior. O contrato anterior ali beirava a 1 milhão e 400 mil reais. E aí o que está que acontecendo? Para compensar esse valor menor que a emissora está dando de participação para as escolas, eles fizeram ali um acordo de dar às escolas participação nas verbas publicitárias que entrarem, tá? Nessa, nesse acordo aí elas poderiam ter a compensação dessa outra parte que não uh, ficou acertado no valor pago cheio, tá? Só que aí o que, que aconteceu? As escolas de samba ficaram assim meio. Não, mas esse acordo não tá bom. A gente vai. A gente vai conversar com outras emissoras e tal. Só que aí, conversando com as outras emissoras, ouviram propostas iguais ou até inferiores. Então, acabaram aceitando aí, entrando nessa nessa, nessa negociação com a emissora do Rio de Janeiro. Fecharam um contrato, só que é um contrato de apenas um ano. No Rio de Janeiro tem um contrato mais longo, que é válido até 2025, mas provavelmente na hora de renovar, também deve ter um reajuste desses preços aí, tá? Agora, qual é a explicação para isso? É claro que eles sempre vão dar uma explicação dizendo que o mercado está em crise, o mercado publicitário não está indo bem, as coisas não estão indo muito legal no, na economia, mas na verdade nós sabemos que tem uma outra possibilidade muito mais preocupante para eles, é verdade. O que, que eles estão dizendo então que o mercado de publicidade está em crise? É uma perspectiva ruim no mundo. Né? Inclusive, eles chegaram até a levantar a situação das lojas americanas, dizendo que o mercado de mídia ficou é, muito prejudicado por essa situação. E as marcas estão ali cortando investimentos de marketing em todas as plataformas, seja online, seja televisiva, principalmente até o mês de abril. Aí você pergunta assim: peraí, Daniel, por que, que as empresas estão segurando investimentos até abril? Aí eu vou dizer para você já já, tá? Agora, no caso da, da maior emissora do Brasil, isso aí se tornou um problema, sabe por quê? Porque o custo que eles têm da engenharia da transmissão ao vivo do evento é muito alto, tá? E aí, como a empresa tem uma regra de que eles só investem em programas que são superavitários né? programas que não tragam prejuízo o futuro dessa transmissão do carnaval na TV nessa emissora pode estar tá incerto, tá porque é, tempos atrás a emissora chegou a abrir mão até de, de campeonato de futebol para não ficar no prejuízo imagina a questão do carnaval né Então o que que uh, está que que ainda piorando essa situação quando a emissora vende publicidade por exemplo para o BBB, ela fica com 100% da receita. Né? Todo o dinheiro que entra vai para a empresa. Agora, quando a empresa vende ali publicidade para o carnaval, ela tem que dividir esse dinheiro que está entrando com as escolas, o que diminui muito o seu lucro. Né? Então, para eles, se o mercado já está difícil aí com esse número pequeno de anunciantes, eles podem mudar essa estratégia. tá? Agora, uh, o que está que uh, em jogo aí? O que está que em jogo é que em abril termina o BBB. Então as empresas ainda não estão querendo investir em outras coisas antes do término do BBB 23, tá? As empresas não estão querendo fazer grandes investimentos até o mês de abril. Agora, é, segundo as pesquisas, isso não acontece só na, na líder de audiência lá, mas a Record também teve dificuldade para vender o próprio Campeonato Paulista e só conseguiu avançar depois que o campeonato já tinha começado, né? Porque as agências que fazem a intermediação dessas negociações disseram que primeiro eles queriam ver como é que estava o Ibope para depois poder ver se valia a pena investir ou não. Então, até aqui, eles estão atribuindo essa dificuldade de achar patrocinador a questão do mercado publicitário que está minguado. Agora, na nossa opinião, e eu quero perguntar para você. Será que essa dificuldade toda não é porque a própria audiência da emissora é, teve uma queda, porque eles optaram por um viés ali de linha ah, ideológica, né? É, optaram por transmitir aquilo que eles acham a melhor coisa a ser transmitida, mesmo é, não sendo aquilo que a maioria da população gostaria de assistir. É muito interessante como eles nunca pensam nessa questão da, do encaminhamento. Da, da, da abordagem, né? Eles nunca acham que o problema da, das emissoras ou dos mercados é porque eles estão escolhendo tratar dos assuntos de uma maneira que não está agradando a maioria dos seus clientes, né? Ele sempre bota a culpa na má gestão de um de uma pessoa, sempre coloca a culpa num cenário internacional, sempre coloca a culpa ali também no mercado publicitário. Agora os outros já estão dizendo que isso vai melhorar em abril quando acabar o BBB. Eu acho. Que, se eles começassem a prestar atenção na maneira como eles estão encaminhando e abordando as notícias, sempre seguindo um viés mais uh, progressista, né? um viés ali do sistema, talvez eles conseguissem dar uma volta por cima aí muito mais interessante. Qual é a sua opinião? O que você acha disso? Eu digo para você que ainda tem uma outra enorme preocupação relativa ao carnaval. Eu vou deixar essa preocupação para o próximo vídeo, onde a gente vai tratar de um novo alerta que foi feito pela OMS, de uma nova pereba que está surgindo aí, que pode trazer enorme preocupação. E vai ser muito importante esse próximo vídeo. Aguarde, mais tarde eu libero para vocês, tá bom? Forte abraço, fique com Deus, amém, todas as coisas que tem que é bom. Vem estudar conosco aqui embaixo, primeiro link aqui embaixo. Manual 2023 e também adquiri os livros que separei a dedo aqui para vocês, tá? A gente tem uns livros aqui, A Arte da Estratégia e também o livro da Evolução do Daniel Stulin. Vale muito a pena, conteúdo imperdível para você estar tá bem situado nesse ano aí, tá bom? Forte abraço, fique com Deus, exame todas as coisas que tem que é bom. Valeu!